Arranha-céu da boca paulista.
Cadeiras elétricas na baiana, sentença que o turista chegue. E os sem amor, os sem teto, os sem paixão, sem alqueire. No peito dos sem peito, uma seta. E a cigana analfabeta, lendo a mão de Paulo Freire. Vozes de faca cortando como isso da serpente. São sons de sims, não com tudo. Pé quebrado, verso mudo, grito no hospital da gente. São sons de sims, não, no, nine, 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 não. Amor, eu tô vestido de amor.
amor. Eu vou limpar o mar, o mar, a mar, o mar. Eu vou limpar o mar, o mar, a mar, o mar. Eu vou limpar o mar, o mar, a mar, o mar. Eu vou limpar o mar, o mar, a mar, o mar. Eu vou vestido de amor para o amor encontrar. O povo vai me encontrar. Do sol e a lua que sou, e as estrelas que são a luz profunda do amor que junta o céu e o mar. O que me veja é tão leve, leva a mansidão de amar. A mansidão de ser linda, brinca para o amor encontrar. Se vem comigo, me diga, digo, sempre é dia do mar. Junto com vocês, mas eu quero ver vocês cantando. Eu vou vestido de amor, amor. Vou vestido de amor, amor. Eu vou vestido de amor, amor. Eu vou vestido de amor. Nas casas Bahia, Mama África.
além de cuidar neném, além de fazer neguinho. Filhinho tem que entender, mamá África vai que vem. Mas não se afasta de você, mamá África. A minha mãe é mãe solteira e tem que fazer mamadeira todo dia. Além de trabalhar como limpa costadeira nas casas Bahia. Quando mama sai de casa com seus filhos, seu botão rouba maior gesto. Mama tem calmo no gesto, mama precisa de paz. Mama não quer brincar mais, o filhinho dá um tempo, é tanto contratempo, do ritmo de vida de mama. Thank you.
Profeta Oda José aos caicoenses, não estou brincando. É porque eu me lembrei da missa com esse centro da banda, centro da banda. Eu fui coroinha, vocês não sabem, mas eu fui. Vesti a roupinha de coroinha, balançava a campanha. A melhor parte era balançar a campanha. E na Semana Santa deram um outro negócio assim, que era de madeira. Adorava aquilo. O Jesus lá morto, triste, tal, né? A quinta-feira da paixão, sexta-feira. Mas eu gostava. Tem um neném aí, é? Uma coisa linda, neném, né? Neném, neném, neném. O que aconteceu? Eu fico aqui. Quando vi você, me apaixonei.
Mandaram assim. A Ana Karina, que é a baixista oficial deste trabalho, desta banda, ela está em turnê com Lineker e depois, maravilhosas, né? E depois tem um trabalho de jazz, mulheres jazzistas, junto com Cíntia, que é outra que comanda ali a nossa metaleira, Cíntia Pissin. Então, já estamos aí sem as duas. A Lana Ferreira, que é a substituta de Ana Karina, também já tinha outra coisa para fazer nessas datas. E aí nós recorremos a esse alagoano maravilhoso no baixo, Fernando Nunes. Liguei para Zé Cavaleiro e perguntei: Zé, você tem show fim de semana ali, do final de junho, começo de julho? Ele disse: por quê? Eu disse: não, negócio. Como eu e Zeca já moramos juntos, aí tem essas coisas de um mexer nas coisas do outro, né? Aquela cueca só, que eu adorava! Você pegou? Não, Zeca, foi Rita que veio aqui e pegou emprestado. Rita morava do outro lado da rua, onde a gente morava, eu e Zeca. De vez em quando ela vinha lá, não vinha pegar as cuecas emprestadas. Né? Isso é maluquice minha. Ela vinha ver se a gente tava bem, se tinha comida em casa, se a pia estava limpa, porque assim, o Zeca cozinha, que é uma beleza, mas nunca lavava a louça. E eu não cozinho e raramente lavava a louça. A briga estava feita. Vou apresentar aqui os meus camaradinhas da... Rapaz, tem um menino com estudo aqui, pegado o negócio do parão de cadeia. Eu botei aqui, levado, não sei pra onde. É porque são muitos e novos, né? Nos sopros ali, bem na ponta. É o Tomás Souza. Uhul! Juntinho dele, Marcelo Curumim. E aqui juntinho dele, esse aí já é da casa, Richard Fermino. Ali nos teclados, o mestre paraibano, teclados e sanfona, né? Elinho Medeiros. Na bateria, outro mestre paraibano, Gleidson Meira. E na percussão, negra, mulher, lá do Distrito Federal de Brasília, substituindo a nossa queridíssima Simone Souto durante uns 2-3 meses aqui com a gente já, Larissa Almaitá! Vamos tocar agora uma canção que eu gosto muito de tocar nesse
nesses shows que a gente faz por aí, porque é uma canção que deu origem, de certa forma, ao disco Vestido de Amor, ali durante a pandemia. Quando eu fiz essa canção, sentadinho ali na minha cama, eu me deu uma alegria, um negócio assim, eu senti assim, que em torno dessa canção algo se organizaria, um disco, uma turnê, minha própria vida, estava ali dizendo algo vai acontecer, algo já está acontecendo, se anime que tudo isso vai passar, tanto a pandemia quanto o pandemônio. Inelegível, nós também podemos. Isso é só o começo, Simbora, essa canção chama-se Flor do Filho, é muito preciosa para mim, porque de fato ela me deu um norte, uma alegria criativa, assim de que, puxa, algo está acontecendo, algo de bom. Seja já.
que eu vou cantar agora, ela não foi feita na pandemia, mas ela foi, ela renasceu na pandemia por razões alheias à minha vontade. E felizmente a vida é assim mesmo, nos traz surpresas maravilhosas. Eu estava no Uruguai, indo lá fazer dois shows, pintou mais um, e nesse negócio de pintar mais um me deu vontade de ficar lá, porque Uruguai, vocês sabem, tem mais vacas que pessoas. É 5 vacas para cada pessoa, mais ou menos é a conta. Não é que cada pessoa tenha 5 vacas, mas não levem tudo assim ao pé da letra, porque hoje em dia com o negócio da internet, qualquer coisa que você diz. Aí, 5 vacas para cada pessoa, né? Então, você para encontrar uma pessoa lá onde eu estava, numa praia, você andava muito. Para encontrar uma pessoa, você antes encontrava 5 vacas. Dava 2 quilômetros, 3 quilômetros para ver alguém. Aí eu digo, rapaz, quer saber, eu vou ficar aqui. Tinha internet, dava para eu fazer as lives, que era o que eu podia fazer no Brasil. E, de repente, comecei a receber umas mensagens dizendo, Chico César, tem uma conterrânea sua, muito bonita e tal, lá no BBB, no Big Brother Brasil e tal. E eu digo, faz essa mulher, ela canta sua música de vez em quando lá e tal. E o negócio foi crescendo, crescendo assim, como diria Peninha, me absorvendo, e de repente eu vivi assim, completamente dela, né? Porque, e as pessoas só dizendo isso, me escrevendo, e ela ganhou o BBB, e, né? E com ela cantou várias músicas, mas cantava a minha, e ficou, virou uma espécie de marca. E eu sou muito grato a Juliette por ter cantado essa canção, que eu já havia gravado antes, com o mestre Dominguinhos, inclusive com a minha mãe no finalzinho, cantando um bendito da Igreja Católica, né? Mas eu digo, essa canção renasceu, e agora, aproveitando esse espírito ainda julino, né? Em julho é o tempo da festa de Santana, né? Então estamos aqui no Sesc Santana, vamos tocar esse shotzinho. Quem quiser dançar um shot assim, só mexendo as cadeiras aí mesmo na cadeira, mexendo as... Da pessoa ruim, Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Caminho se conhece andando, então vez em quando é bom se perder. Perdido fica perguntando, mas só procurando e acha sem saber. Perigo é se encontrar perdido, deixar sem tecido, não olhar, não ver. Com mesmo eu desejo do sentido, sair distraído, espalha bem querido. Deus me proteja de mentir e na maldade de gente boa, da vontade da pessoa ruim. Eu me governe, guarde, e por mim desele assim. Vocês!
que tu fica perguntando, vai só procurando, que acha sem saber. Perigo é se encontrar perdido, deixar sem tecido, não olhar, não ver. Como esmeter sexto sentido, sair distraído, espalha bem querer comigo. Deus me proteja de mim, e da maldade de gente boa, da vontade da pessoa ruim. Deus que governe quadro, ilumine Zé e assim. Mais uma vez, Deus me proteja. Obrigado, Juliette. Por usar essa canção aqui, o certo da vida. Da Vila Santana, ah, meu Deus. Deus me governe quadro, ilumine Zé e assim. Quando mostrei essa música para minha mãe, ela veio me visitar. Ela se chama Etelvina, né? Veio me visitar junto com a minha irmã Emerina. E eu queria mostrar para minha mãe, era a primeira vez que ela vinha na minha casa, o meu estúdio, né? Aí descemos umas escadas lá e tal. Aí tinha uma mesa assim bem grande, dois computadores. Ela olhou assim e disse: meu filho deve pagar uma conta de luz alta aqui, né? Cheio de lâmpadas e tal. E eu disse: mãe, olha para o Tuz, para o quê, meu filho? Toda a sua conta de luz está alta e tal. Aí ela disse: aqui você grava suas músicas? Eu digo: algumas eu gravo aqui mesmo e tal. Grava aí pra eu ver. Aí eu gravei um negócio assim rapidinho e tal. Ela disse: é, não é que é mesmo? Eu disse: mãe, grava um negócio pra mim. Ela disse: não, não vou gravar não. Ela disse: grava aí, mãe, canta o negócio da igreja e tal. Aí ela cantou o Bendito, que está no final do Deus Me Proteja. Aí ela, quando eu gostei dessa música, aí ela disse: meu filho, tá mudado agora, fazendo música que fala em Deus e tudo. E eu disse: mas eu já tinha, mas não sei o que fala em Deus, Deus, sem Deus, Deus do céu, sem Deus, nessa eu não gosto muito não. Mas tem aquela outra que diz: essa gente é o diabo e faz a vida de Deus um inferno. Mas essa eu gostei, meu filho, porque é uma coisa, parece até com o Santo Anjo. Eu digo: é, a senhora que me ensinou o Santo Anjo, aí ela também tem a ver com o Santo Anjo, que é a oração do anjo da guarda e tal, né? E ela ficou contente, eu fiquei contente porque ela gravou e tal, e pus no final dessa gravação. Mas toda vez que eu penso em tocar essa que eu vou tocar agora aqui com vocês, que eu vou ensinar, porque ainda não é uma música conhecida, muito conhecida, eu fico pensando: será que a minha mãe ia gostar dessa música? Será que ela ia dizer, né? Porque, como toda mãe, ela gostava de umas coisas e de outras não, aprovava umas mais, outras menos e tal. Por exemplo, quando eu fiz um show na praia de nudismo de Itambaba, para comemorar meus 40 anos de idade, há testemunhas, essas duas aqui estavam lá no carro. É, todo mundo nu, eu nu, o técnico de som nu, o público nu. Imagina vocês tudo nu, mano. Aí, era no meu aniversário para comemorar 40 anos de idade, 19 anos atrás. E Ana e Carmen estavam viajando. Botaram na cabeça, também não me disseram, não precisava dizer, que queriam passar o meu aniversário na minha cidade, para saber onde tinha realmente nascido, vivido aquela pessoa e tal, que elas admiravam e admiram. E quando chegaram em Recife, eu acho que elas viram no jornal que eu ia fazer um show na praia de Itambaba, nu. E elas mudaram a direção, não vamos perder esse evento, vamos lá, né? E tal, né? E nesse dito show, quando eu estava lá começando o show, aparece a minha irmã, Emerina, que eu nunca tinha visto nua na vida. Era uma casa cheia de regras, uma casa pudica, né? E lá aparece a minha irmã, toda pelada: mamãe, vai, tudo bem? E depois elas de fato foram a Catolé do Rocha, Ana e Carmen, e aí foram dizer: ei, dona Etelvina, o que é que a senhora achou do passar um vinho seu filho no show lá naquela praia? Disse: aquele doido. Mas o que me magoou mesmo, assim, foi Emerina ter ido. Porque aqui não é o trabalho dele, tudo bem, aquele doido ele faz essas coisas mesmo, mas pra que ela foi? Né? Bem, então eu fico imaginando, mamãe,
Ela tá vindo, o que é que a senhora acharia dessa música aqui que eu vou ensinar pra esse público? Ela tá olhando pra gente de algum lugar do éter, do eterno. É assim, essa canção eu quero que vocês aprendam. Não precisa aprender toda, basta o refrão, é assim. Quando eu liguei, me foda-se, a minha vida melhorou. Tudo que tava parado, freio de mão puxado, destravou. O nó que tava enganchado e me deixava noiado, desenganchou. E aquele medo danado que eu vinha de olhar pro lado evaporou. É, vem a parte de vocês que é assim. Ligue o foda-se, ligue o foda-se, sem medo vá. Vai, canta aí. Ligue o foda-se, liga, igreja. Ligue o foda-se, o vento da casa me ensina a voar. Outra vez vocês, vai. Ligue o foda-se, ligue o foda-se. Chupa, Feliciano. Sem medo vá. Ligue o foda-se, ligue o foda-se, o vento da casa me ensina a voar. Sem medo, vai.
psicologia, essa terapêutica. É uns 15 anos de terapia essa música. Preciso conversar com os irmãos Gaiaça, eles são aqueles psicanalistas, né? Ângelo. Sim. É, eles botaram essa canção aí no, na sessão de terapia. Ontem foi o aniversário de Alceu Valença. Uhul! Então, uma salva de palmas para o Alceu Valença. Mas agora nós vamos tocar, antes de tocar a canção de Alceu Valença, primeiro eu esqueci de tocar essa música, vamos tocar uma música instrumental que se chama Por Causa de Ingresso no Festival Matou Roqueira de 15 anos. Essa música eu fiz quando tinha ali de 18 para 19 anos de idade, e quando cheguei aqui em São Paulo, foi uma das primeiras que apresentei na televisão ao lado do Zimbo Trio, a convite do pianista Hamilton Godoy, num programa chamado Café Concerto, que havia na TV Cultura. E guardo isso com muito orgulho, com muito amor. No dia que eu fiz a apresentação, no dia do programa, estava Marco Pereira, grande violonista de Brasília, e o mestre maior de todos nós, que é o Hermeto Pascoal, nessa onda da música instrumental. Simbora, meninos! Vocês veem que esse vestido de amor já está